Esse exercício aqui talvez seja um dos mais difíceis do Enem, porque quando você fala de função trigonométrica, é o último conteúdo que você aprende na escola, né? De trigonometria, tudo é função trigonométrica. Talvez até equações trigonométricas, né? Mas função trigonométrica, na maioria das vezes, é o último conteúdo que você aprende. E aqui ele fala que a mola é solta, papapá, pipipi, todo esse texto aqui, para ele saber a expressão que tem esse gráfico, beleza? E aí é que tá, galera. Aí é que tá. Você tem que lembrar do ciclo trigonométrico. E o seno de zero é igual, o seno de zero grau é igual a zero. Só que o cosseno de zero grau é igual a um. Beleza? E aqui você já matou o exercício. Por quê? Porque dá menos 3. Então tem que ter alguma coisa. Menos 3 vezes cosseno de x. E nesse primeiro ponto aqui você já mata que gabarito letra A. Certo? Porém, você pode pensar de uma outra maneira que eu vou mostrar para vocês. Você pode pensar que a função, ela começa no menos 3 e sobe. Então é uma função que ela já está no seu limite mínimo. Quando a função já está no seu limite mínimo ou já está no seu limite máximo, significa que ela é um cosseno. Se ela está no meio, ela é um seno. E aí eu já excluo, por exemplo, as alternativas que têm seno. Só que o cosseno, naturalmente, ele começa subindo, porque aqui, ó. Aliás, o cosseno, naturalmente, ele começa descendo. Porque conforme você vem no ciclo trigonométrico, aqui é 1, certo? Você vai vindo para a esquerda, ele vai diminuindo, ó. Ó, vai diminuindo, diminuindo, porque eu estou contando aqui com o valor do cosseno, que está deitado. Só que esse carinha aqui, meu, ele está fazendo sentido contrário, porque o cosseno tende a cair. E ele está subindo. E esse sentido contrário é esse negativo aqui. Aí você já exclui a letra C. Bom, agora você fica entre A e D. Só que observe, o valor que multiplica aqui, né, ele é sempre a metade da amplitude. Ó. Se a amplitude é 6, ó, que foi de 3 a menos 3, ele é a metade a 3. Aí você mataria também gabarito letra A. Mas enfim, isso daqui você precisa de aula, porque não é de uma hora para outra que você aprende esse conteúdo. Fechou? Mas um exercício aqui bacana.